fora aqui do sítio Tambaú. Vamos agora sentido a vila ali, Vila São Silvestre. Vou mostrar um pouco pra vocês lá novamente, mas um vídeo atualizado como tá lá na vila. E depois a gente vai seguir pra Boa Vista. Eu passo na frente.
festejo lá. 18º Festa do Índio. Bem legal. Agora, depois, em seguida, viemos aqui. Estamos aqui na Vila São Silvestre. Viemos filmar um pouquinho e agora vamos para casa. Até a próxima.